Vou ajeitar esse sangue da cura. Vou ajeitar esse sangue da curama desse Sauropega Max. Obrigado. Obrigado, hein? Obrigado pelo com seu comportamento. Seu safado, seu chato. 5 minutos depois. Não! Nossa, agora foi bem fácil. O quê? Eu tô falando? Nossa, minha voz melhorou do nada. Mas assim. Eu ainda vou descobrir o que aconteceu comigo. Nossa, esse cara é muito doido. Colocou uma arma fraca dessa para um monstro igual a eu. Meu Deus. Agora eu só deixo entrar e dar uma lição nele. Vou ajeitar um outro híbrido e ele pode se chamar. Alguém tá emburrado pelo dia de hoje? Eu tô sentindo uma sombra atrás de mim. Uma sombra bem assustadora. Mas eu nunca ia saber que você era tão feio assim quando você pudesse estar na sua forma final. Me desculpa. E esse é a história de como foi criado o Saurama.